o jogo da disputa final. Vem, ele fica mandando agora, passa a volta, controla, sensacional. O Diego vem com ela, agora, solta agora a potência pra frente, vai! Passa lá na expressão, pai. Alô, Brunão. É. E aquela que faz? Tô me lambendo já pra tomar uma. Mel de novo. Nunca vi tão bom. Domingo já sabe, combina com estupidamente. Apeninhas, viu? Jogue, tchau, alô Petrolina. Aí sim, hein, pega a Guanabara descendo. Mel de novo. Estamos aguardando a sua minha de um recado palito retornado e se esperando o Baradá. E vem agora pra carga de Baraúna, mais uma representante do estado da Bahia, Tana Pirdã. Remontando o desengado, consagrada, Tive Raia, também prepara a Dayane de Costa. Alô, Dayane, completando a rodada, vem seguindo a Costa. Se apresentaram, todas as duas fizeram valer, restam mais duas. Já prepara também os dois jovens que estão no geral. Isso aqui é campeonato, vai de Beto Portal, o Brasileirão da Vaquejada. Em nome de rações Integral Mix, a ração que alimenta seu campeão, Vetinil. Cadê Silvanei? Silvanei dorme demais, acorda Zé. Tô aqui bebendo em um botequinho de esquina, cerveja e pinga. Em reunião no centro de treinamento, Silvanei Ranch hoje. E bateu uma saudade. Bom dia a você que estão chegando através da TV Vaquejada. Esse final... Isso aqui, na Arena São Francisco, a fábrica de campeões. Em Cabaceiras do Paraguaçu. Estamos... Nobre, trazendo escuta pra você, nossa, tem horário nobre. Quando acabar tudo... E agora vem ela. Ela já autorizou. Foi embora o engenheiro. Bota pra cá. Posição perfeita, posição legal. Ela já trabalha, já controla. Agora bota o pneu, garoto. Seu mais você. Deixa com o Marcelo no gol. Corta a potência pra fazer gol. Vamos! Galera, tá preparada, afiada e querendo. Vem agora, Dayane Costa completando a rodada. Sobem as que fizeram. É a líder que volta mais uma vez, agora vem ela. Segue a líder. Ei, Dayane Costa agora já fez o trabalho, vem controlada aí. Vale 50 pontos, Dayane. Vem com o fundo, vem Dayane. Segue a líder. Vai, esse resultado, Cleide também. Pedrinho não contou das quatro que estavam na rodada. Três fizeram uma perdeu, ok? Ok. Fica na quarta colocação com a vaga aí. 11:28. Dayane Costa e Ramos Neto, Mossoró, Rio Grande do Norte. Agora vou voltar as três que estão aí. Jennifer Emanuel ali. Dayane de Bugê e a Carolina Baraúna. Duas da Bahia. Ô Pinheiro. Então na América, ela passa a volta contra ela, sensacional. Olha a Jennifer Bandeira aí, meu povo. Vem com tudo, deixa a fumaça agora, protetor. Solta agora a potência, segura, Jennifer. É. Portanto, agora restam apenas duas baianas para completar a rodada. A baiana que representa ambas as baianas representando o Ricardo do Palito. É, Palito Ranch. Dayane Bugê e a Carolina Baraú. Aí a Dayane que vem na pista agora, o boi na contra a mão, Dayane. O boi está roqueiro, está dificultando, a boi que vem agora.
Foi tá dificultando, tá partindo, tá rompendo, tá dificultando. Rompeu, partiu, foi embora. Portanto, duas se apresentaram, nenhuma das duas obtiveram êxito. E agora vem a Caliane Baraúna novamente com o Ricardo Palito, ela que tem a grande oportunidade. Edição 2023 da categoria feminina. E aí vem ela, meu povo. Com esse resultado, voltam as três: Jennifer, Dade Bogê e Caliana. Volta Jennifer, Diego. As três perderam, agora vai votar Jennifer. Vai votar a Jennifer novamente, a equipe que nos mandou Piauí, que é preparada, Dade Bogê também, que é preparada, Caliana. E voltam as três. Elisiana agora já perdeu. Vem montando a América. Ela já deve ser trabalho agora. Olha a Jennifer Manoela aí. Olha a Jennifer Manoela aí. Vem, Jennifer. Ele tá parando, tá dificultando. Tá dificultando, virou para trás. Retorno. A volta agora, a Dade Bogê representa a Bahia também, prepara a Caliane. Dade Bogê que vem agora. Vambora, vambora, bota pra cá, bota pra cá, bota pra cá. Ela já deu seu trabalho, mas pegou sem pedido, mas tá rompendo, tá dificultando. Ó, o goi da Dade. Mas tá rompendo, tá dificultando, tá rompendo, tá partindo, não virou, tá rompendo. Virou para trás. Ajuda o irmão, vem aqui. Tá esperando para duas. O mesmo cavalo, e já vai para terceira rodada e já pegou a rumo de retorno. E café. Atenção, tratador do palito, trazer a outra égua de esteira pra cá para o retorno do jeito, volta a rodada aí, ó. Tá, palito, chegou ali, se quiser pra ajudar, tá ali. Tratador do palito, trazer a égua de esteira pra cá, por favor. Cavalo de pau. Saindo daqui, nosso destino é Petrolina, Parque Geral de Estrela, que vem trazendo o prêmio Munheca de Ouro. A sua munheca varreu aqui no campeonato, vai de meta e portal. Os melhores vaqueiros, os melhores cavalos se encontram aqui. Aí a Galiane que volta na frente, agora a equipe da Bahia que volta agora mais uma vez o povo. Os olhares se voltam para a pista de competição. O coração da vaqueira vai a mil nesse momento. Aí a Galiane, ela já cruzou. E aí vem ela, meu povo. Tá rompendo, tá dificultando, tá conhecendo o terreno, vai pro lado, vai pro outro, virou pra trás. Portanto, todas as três pregaram o retorno, vem Jennifer, seguida, vai novamente a Caliana. Agora mais uma rodada, começa agora mais uma rodada. Ei, Jennifer Manoela aí, passa a volta com o sensacional. Olha o trabalho da Jennifer Manoela, solta agora a potência do braço pra fazer o gol. E agora, Dai de Bogê, em seguida, Caliane. Caliane Baraúna novamente com a nova chance de levantar o troféu de campeã. Só tá nas mãos delas agora. Vem, Carilane agora. Na ponta do protetor pra ser a grande campeã aqui. Na Arena São Francisco. Vem, vem. Solta agora a potência do braço pra fazer valer. Segura, garota. Olha o gol. Valeu, gol. Com esse resultado, Clay e também Pedrinho, das três que estavam na rodada. Apenas uma fez o além, duas perderam. Ficam na segunda colocação. A 12h54. Jennifer Manoel e Diego. Representa o Manoel e Cresina. E a Daide Bogê e Palito, que representou São Sebastião do Passeio. A grande campeã. Monta a presa. Aí o Pedrinho aí embaixo. O carro vai ser e graças a Deus deu certo. Aí a PC aqui no esteiro. É, e me ensinou tudo que eu sei. E é, eu só tenho que agradecer, quem mais eu tenho que agradecer aqui a ele, porque sempre se esforça para
me ver fazendo o que eu gosto e o que eu amo e fazendo bem. É, vários puxões de orelha e graças a Deus deu certo. É, gente, é, sem palavras, só uma emoção, gratidão mesmo. É, mandar um beijo pra minha mãe, minha filha que tá em casa me assistindo, minha irmã, minha sobrinha. E só agradecer a Deus mesmo, gente, por poder fazer o que eu amo. Isso.